esclarecer dúvidas sobre a extradição de pessoas, o Ministério da Justiça lançou este mês um manual para quem trabalha com direito, pesquisadores e também estudantes da área. E quem traz os detalhes para a gente ao vivo é a repórter Isabela Azevedo. Isabela, boa noite. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. O manual reúne mais de 20 acordos firmados entre o Brasil e vários países que ditam os limites da extradição e também os procedimentos. Sobre esse assunto eu converso agora com o secretário nacional de Justiça Substituto, João Guilherme Granja. Boa noite, secretário. Queria saber o que mais que esse manual traz para os estudantes e pesquisadores. Claro. O manual é uma forma que a Secretaria Nacional de Justiça, do Ministério da Justiça, encontrou para difundir o Instituto da Extradição entre estudantes, pesquisadores, juízes, magistrados e outros operadores do direito e interessados. A extradição é um mecanismo pelo qual o judiciário, a justiça de um país, ela consegue dar execução a uma sentença, que é uma sentença criminal, uma sentença penal, em cooperação com outro país, para que um foragido seja recuperado, para que um criminoso que fugiu da justiça ou sobre quem pende uma sentença possa ser entregue a um país, ao seu país, para cumprimento de uma pena. E há alguns limites que o Brasil tem que respeitar, não é isso? Alguns crimes, por exemplo, que as pessoas cometem, mas a pessoa não pode ser extraditada, não é isso? Claro, na verdade, o processo de extradição, ele conjuga o interesse do país que solicita a extradição, onde um judiciário, onde um juiz decreta uma sentença, com o interesse de outro país que também tem seus princípios jurídicos, sua ordem jurídica que tem que ser obedecidos. Esses princípios, por exemplo, podem impedir que alguém seja entregue para um país onde haja uma pena de morte ou uma pena que seja considerada lesiva à dignidade humana, que seja contrária à dignidade da pessoa humana. E qual que é a diferença entre extradição passiva e ativa? Na verdade, esse é o nome técnico para a situação em que um país, ou tomando como referência o Brasil, quando o Brasil, o judiciário brasileiro, decreta uma sentença e o Brasil solicita a um outro país que um criminoso seja entregue, do ponto de vista brasileiro, essa é uma extradição ativa. E quando o Brasil recebe um pedido de cooperação jurídica para extradição, quando ele tem que julgar se vai entregar ou não alguém para a justiça de um outro país, quando o Brasil recebe esse pedido, esse é um pedido de extradição passiva. Muito obrigada, secretário, pelas informações. E em 2011, Renata, foram feitas 35 extradições. Renata. Obrigada pelas informações, Isabela.